Olá, boa noite, eu sou o Gaudêncio Carvalho e está começando mais um Zona Livre, o seu programa esportivo. E olha, vamos logo ao que interessa, porque o programa hoje está muito bom. Vem comigo! E é hora do Campeonato Maranhense. Isso mesmo, meu amigo. O Campeonato Maranhense é surpreendente, a ponto dos dois times que lutam para não serem rebaixados conseguirem atrapalhar a vida dos que lutam para entrar no G4. Os ditos inofensivos deram trabalho e, olha, teve golaço também. O primeiro jogo do final de semana do estadual foi entre o Pinheiro e o Santa Quitéria. E em caso de vitória, o Pinheiro entrava de vez no G4 e poderia respirar um pouco mais. Já o Santa Quitéria ficava ainda mais longe de uma possível classificação. Mas o jogo foi outro. Jogando dentro de casa, o Pinheiro precisava vencer para ainda pensar na sua classificação e tratou logo de dar as boas-vindas com Vinícius dos Santos aos 45 minutos do primeiro tempo. Aos 25 minutos do segundo tempo, Juninho Pindaré conseguiu ampliar depois de receber um rebote e uma boa cobrança de falta que acertou a trave. Com uma aparente tranquilidade, o jogo foi se encaminhando para os minutos finais. E de repente, tudo mudou com uma reação inacreditável do Santinha. Aos 46 minutos, Vitor, camisa 10, recebeu a bola fora da área e mandou um lindo chute para diminuir. E um minuto depois, Diogo foi o autor de uma pintura. Ele conduziu a bola, entrou na área passando por toda a zaga do Pinheiro para empatar a partida. Esse lance vale um replay. O outro jogo da rodada foi entre o São José de Ribamá e o Cordino. E ok, vamos aos fatos de minutos antes do início da partida. O Pinheiro luta pelo G4. 2. O Cordino luta para não ser rebaixado. 3. O Cordino ainda não havia pontuado na competição. E 4. O Cordino ainda não havia marcado um gol na temporada. Agora vamos ao jogo. Jogando em casa, o São José começou melhor o jogo, arriscando mais e trabalhando pelas laterais de campo. E todo o primeiro tempo foi de poucas chances e muita marcação. Mas então veio o segundo tempo. Jorge Luiz, que tinha acabado de entrar no jogo, tratou de mudar o placar, com um belo chute de fora da área no ângulo. Jorge Luiz fez uma excelente dobradinha com Toquinho. E o que veio depois foram mais gols. Primeiro, Luiz deu um belo passe para Toquinho, que anotou dele fazendo 2-0 para o Cordino. E ainda marcou o terceiro, também com um toque de Luiz, sacramentando a vitória de 3-0 para o Cordino, sua primeira vitória na temporada inteira. Amigos, foi uma vitória surpreendente e que inclusive tirou o Cordino da lanterna da competição e colocou o Santa Quitéria. E digo mais, o empate do Santa e a vitória do Cordino complicou tudo na parte de cima da tabela para saber quem são os classificados para as finais. Vamos ver como ficou a tabela da competição. O Motoclube é líder isolado com 18 pontos, seguidos do Imperatriz com 11, o Sampaio Correia com 10 e o Maranhão Atlético Clube com 9, fechando o G4. Já na quinta colocação vem o Pinheiro com 8 pontos, na sexta o São José com 7, na sétima colocação o Cordino, que finalmente venceu uma partida com 3 pontos, e o Santa Quitéria caiu para a lanterna com 2 pontos na competição. E agora tudo vai ser decidido na última rodada. Quem será o rebaixado e os outros 3 times classificados, porque o Motoclube já está garantido nas finais. Vão ser jogos decisivos e detalhe, todos no mesmo horário. Consegue imaginar? Vamos ter que aguardar o final de semana para saber tudo o que aconteceu nessa 7ª rodada. Por falar em Motoclube, o time rubro-negro jogou pela Copa do Nordeste na noite de ontem e ficou apenas no empate por 0-0. Jogando dentro de casa, o Salgueiro tomou logo conta do jogo desde os primeiros minutos. Durante todo o primeiro tempo, o Salgueiro buscou muito mais o gol e principalmente pelas faltas próximo à grande área. Poucas vezes o Papão do Norte chegou ao ataque, mas a melhor chance do Moto foi depois de um cruzamento da esquerda para a direita que encontrou o Juninho Arcanjo embaixo do gol, que bateu de primeira, mas mandou para fora. No segundo tempo, o jogo mudou e o Motoclube voltou a jogar muita bola. E antes dos 10 primeiros minutos, já tinha conseguido chegar 2 vezes muito próximo de abrir o placar. Aos 35 minutos, o Salgueiro mandou uma bola na trave. E mesmo jogando melhor na parte final, o Papão sofreu um gol. Mas o Bandeirinha marcou o impedimento. Fim de jogo, 0-0. O Motoclube, com o resultado, ainda não perdeu na Copa do Nordeste, mas é o lanterna do Grupo B com apenas 7 pontos somados. O resultado não foi muito bom para a equipe, que matematicamente ainda tem chance de classificação. O outro jogo foi entre Fortaleza e o CSA. Vamos acompanhar.
Um jogo muito disputado, com chances para os dois lados e grandes defesas também. E o gol só saiu aos 40 minutos com Manga Escobar, depois de receber a bola livre dentro da área. Mesmo com a saída do goleiro, o atacante conseguiu mandar para o fundo das redes. O gol de empate saiu aos 4 minutos do segundo tempo, com Pipico de falta. Depois de uma bela batida rasteira, a bola quica na frente do goleiro e vai para o fundo das redes. Os dois times ainda tiveram outras oportunidades, mas o jogo terminou em 1-1. Vamos ver como ficou os grupos da Copa do Nordeste depois desses jogos. Pelo grupo A da Copa do Nordeste, o Santa Cruz é líder com 9 pontos, em segundo vem o Fortaleza com 8, o Salgueiro com 6 e o CRB fecha o G4 com 5 pontos. O Vitória vem logo atrás com 4, seguidos do Altos e do Sampaio Corrêa com 1 ponto. Já o Sergipe ainda não pontuou na Copa do Nordeste. Pelo grupo B, o Ceará é líder com 11 pontos, empatado com o Botafogo da Paraíba. O CSA tem 10 pontos, o Bahia 9, fecha o G4. O ABC vem logo atrás com 8 pontos, empatado com o Náutico. Já o Confiança e o Motoclube possuem 7 pontos cada e o Motoclube desceu para a 8ª colocação, a lanterna do grupo B. Tanto o Sampaio Correia quanto o Motoclube ainda possuem chances de classificação. Para isso, os nossos representantes não podem perder mais nenhum jogo e nem sequer empatar, e ainda contar com uma combinação de resultados. Olha, o Zona Livre realizou uma entrevista com o jogador André do Motoclube. Não sabe de quem eu tô falando? E Negueba, você conhece? Pois é, Negueba, destaque do início da temporada, sofreu uma lesão e conversou com a gente sobre essa fase dele. Eu comecei no futebol de moleque mesmo, mas o futebol mesmo foi em 2015 que estourou mesmo. Fizeram uma peneira em Morros. Aí eu tava lá entre uns, tinha uma faixa de 300, 400 jogadores e eu fui o único que me dei bem, fiz logo 2 gols. Apresentou no profissional, eu passei uma semana treinando, aí ele subiu logo, assinou logo o contrato. Aí aconteceu que era pra acontecer. Teve um amistoso lá contra o Santa Quitéria. Pude aproveitar as chances que eu tive e fiz 4 gols logo. Aí caí logo nas graças da torcida. Tava 3-1 já o jogo. Aí ele me botou logo no segundo tempo. Aí primeiro lance meu, eu já fui já dentro do zagueiro pra ver se aproveitar a chance. O lance seguinte já tava com 10 minutos que eu tava em campo. Eu fui pra frente no contra-ataque, aí perdi a bola. Na hora que eu fui voltar, que eu apoiei o pé direito, que eu fui apoiar o esquerdo, deu um estralo assim, aí caí no chão logo, não aguentei de dor, tava chorando mesmo, tava doendo, inchou logo aí. Eu pensei que não ia ser nada sério, né, mas quando eu bati a ressonância que eu vi, mas é a vida, né, fazer o quê? Tava 4 dias da estreia da Copa do Nordeste, aí acontecer isso é muito ruim pra qualquer atleta, qualquer comissão de futebol. Eu fiz a cirurgia, tá com 15 dias já hoje, fez 15 dias ontem. E já estou fazendo a fisioterapia e a volta mesmo, a volta só em agosto. Final de agosto, começo de setembro, para pisar no gramado mesmo. Pós-recuperação é muita alegria mesmo, muitos gols mesmo, muitos gols. Pode contar aí, bota na conta, né, muitos gols esse ano ainda, se Deus quiser, e o ano que vem. Lamentável essas lesões a um jogador tão talentoso como Negueba. Mas o Zona Livre torce muito por sua rápida recuperação e vamos te cobrar os gols que prometeu, hein? Até a próxima segunda-feira, tem muito jogo para acontecer pela Copa do Nordeste. O Bahia enfrenta o Sergipe abrindo a rodada na quarta-feira. Já na quinta, é a vez do CRB jogar contra o Náutico. O Confiança também pega o Vitória no mesmo dia. O nosso time maranhense, o Sampaio Correia, encara o ABC e precisa da vitória a qualquer custo. Já no sábado, o Botafogo encara o Altos e no domingo o Ceará enfrenta o Fortaleza fechando a rodada. Só jogando de bola e eu tenho um encontro marcado com você na próxima segunda-feira para te contar tudo o que aconteceu nesses jogos. Então, me aguarde até a próxima segunda. Tchau!